Zezinho, essa abóbora aí? Essa aqui é a menor que bota aqui. E é? Pode, pedra branca. Ah, pode. Você também com pedra branca. Assentamento aqui, nós estamos aqui, assentamento. Pedra branca e campestre. É, é Alagoso. Olha as coisinhas do Zezinho aqui, ó. Essa é a menorzinha. Ponta de rama. Perfeitamente. Zezinho, muito obrigado, valeu. Ah,